Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Então, meu nome é Lorenzo Franco e eu tô aqui em Orlando passeando, tirando o tempo aqui de férias. E agora a gente tá indo pro Disney Spring, eu nunca fui lá, então eu queria gravar pra vocês, eu não sei como é. O Kelvin foi lá um dia atrás, dois dias atrás, ele me falou que é tipo um lugar pra tirar foto, pra fazer compra e tal. Então eu tô levando a câmera pra gente poder tirar umas fotos, tô levando também roupa na mochila, porque eu preciso tirar umas fotos lá no Instagram. Então se você não me segue no Instagram, pode me seguir, Lorenzo Franco 10, entra lá, me segue, a gente já tá quase chegando a 10 mil seguidores no Instagram. Então vai lá. Bora. Tá tudo trancado, eu acho, pai. Tá, isso aqui. É, tá trancado. Começar a ver esse negócio da sua faculdade. Chegamos aqui no Disney Spring. É um, como eu disse, é um parque só pra gente tirar foto, passear, tem loja, tem restaurante, mas não é um parque com brinquedo. Aqui não tem nenhum brinquedo de diversão, não tem montanha-russa, não tem nada. É só mesmo pra tirar foto e ficar comendo e passeando com a família. Então, como é um parque só pra fazer filmagem, solta o take, editor, desse parque, porque ele é muito top, ele é muito bonito, então solta aí o takezinho. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Set my heart afire. Suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Eu não sei se vocês viram, mas eu tava ali dentro da Coca-Cola agora e eu filmei uma parte do take, o tanto de Coca. Eu vou botar aí pra vocês de novo. É o tanto de garrafinha de estilo diferente, mano. Tipo, tem muita de estilo diferente. Vou botar o takezinho enquanto eu tô falando, vocês estão vendo aí. E lá em cima é um restaurante, então tinha como você testar todas as cocas de cada sabor. Tipo, do sabor de morango, de laranja, tipo, todos os sabores de coca tinha como testar lá em cima. A gente não chegou a testar, mas eu vi o pessoal testando e eu só tô aqui falando por curiosidade mesmo. E como não pode faltar, nessa parte aqui do parque, é lotado de loja. Tipo, Stance, Mac, Tommy, Lacoste, todas as lojas, tudo aqui tem também. Tipo um outletzinho dentro do parque. Olha que menino lindo, gente. Que lindo! Mano, eu fico chocado com essas paradas feitas tudo de Lego. Olha isso aqui, olha esse Hulk. Olha isso aqui, mano. Fico chocado nessas paradas, tudo feito de Lego. Tipo, é impressionante, mano. Eu acho muito, muito irado, na moral. Olha isso aqui. Tudo feito de Lego. Caraca, mano. Isso é tudo feito de Lego, velho. Eu duvido que tem Lego dentro disso, mano. Não deve, não tem como, não, é impossível. Isso é impossível, não tem como fazer isso aqui tudo só de Lego. Eu também vou querer um Starbucks, mano. Todo mundo vai querer, né?
quero um gelado, eu não quero quente não, eu não gosto de nada. Você é doido? Não gosto de chocolate quente, nada dessas coisas quentes. Prefiro uma coisa geladinha. Cristian! Como eu disse, eu não consigo tomar nada quente, véio. Pode estar o frio que tá. Eu não gosto de nada quente, tipo hot chocolate, eu não gosto dessas paradas. Então eu pedi um milkshake de caramelo mesmo. Isso é de que, Lud? Strawberry. Mas é milkshake ou é coisa quente? Shake. Do you guys want to say hi to Brazil? Hi Brazil! Hi Brazil! Say hi Brazil! Hi Brazil! Hey Brazil! Hey! Brazil. Hey. Yeah. Hey, we're here too! Yeah! Eu tava dentro do banheiro com a câmera e um daqueles americanos perguntaram: o que você tá fazendo aqui no banheiro com essa câmera? Aí eu falei, não, é porque eu tenho um canal no YouTube e tal, por isso que eu tô segurando a câmera. E aí, na hora que ele saiu, aí eu saí do banheiro, ele já tinha saído, né? E aí lá fora ele tava esperando a família toda, na hora que eu saí, ele começou a falar que eu tenho um canal no YouTube, e aí eu comecei a trocar a maior ideia com aqueles americanos todos ali que apareceram. E aí eu falei, ah, tá bom então, vocês querem aparecer no vlog falando Hype Brazil? E eles falaram sim, então eu botei eles aí, mas só pra vocês entenderem um pouquinho quem são eles. Eu acho que o carro tá pro outro lado, mano, pra lá. Já é a segunda vez que eu perco o carro. Tipo assim, não, eu sozinho foi uma vez. Agora todo mundo, a gente não sabe onde estacionou o carro. A gente sabe que foi em frente ao Circo do Sulê, mas a gente não sabe exatamente aonde que foi. Caraca, a gente perdeu o carro, mano. A gente não sabe onde a gente estacionou. Que isso, velho? Como assim, mano? Achei! Achou? Achou! Achou! Boa, Luigi! Eu vi de longe a frente do carro, mano. Eu saí correndo. Carrinho querido, que trazes pra mim? E agora, a gente vai fazer uma coisa. Eu não sei se vai dar certo. Eu não consegui entrar em contato com eles direito, mas eu tenho aqui o endereço da Nigel House. E eles estão chegando a 4 milhões de inscritos. Estão com 3.999.000. E falta só uns 800, 700 para eles chegarem a 4 milhões. E como eu sou um Nigel também, eu queria muito poder ir ali no Publix. A gente vai tentar, a gente vai ali no Publix comprar uns confetes e a gente vai na Nigel House para a gente poder comemorar os 4 milhões dos Nigels. Espero que eles consigam receber a gente lá, eu não tenho certeza. Não sei se eles vão conseguir, né? Porque 4 milhões é uma data muito especial pra eles também. Então a gente vai tentar ir lá na Nigel House. Eu espero que dê certo, eu também fiz votação lá no Instagram. Todo mundo votou pra gente ir lá na Nigel House comemorar os 4 milhões. Então espero que dê certo, vamos lá no Publix comprar os confetezinhos. Nossa. Olha o que a gente vai comprar pra gente poder comemorar junto com os Nigels. Essa paradinha aqui, ó, que é tipo uma teia de aranha que você lança e vai tipo uma teia. A gente compra um, vai comprar um de cada cor. E mano, tem que comemorar os 4 milhões de forma Nigel, tá ligado? Se é pra ir lá na Nigel House comemorar 4 milhões de inscritos, tem que ser de uma forma Nigel. Não tem mais nada aqui no Publix pra gente poder comprar, só tinha isso aqui de legal mesmo, então é por isso que a gente vai pegar isso aqui. A gente chegou aqui então em frente à casa dos Nigels e agora é a hora mais difícil, que é ir lá bater na porta pra tentar conversar com eles e ver eles, tirar umas fotos, conversar e tentar comemorar junto com eles os 4 milhões. Ali é a casa deles, ó. Já vi um pessoal andando lá dentro, já vi umas cabecinhas andando, então eu acho que eles estão lá e espero que eles possam receber tranquilo dentro da casa deles. Bora lá então bater na porta, que é a parte mais difícil. A gente tá na casa dos Nigel, moleque. O que você tá fazendo? Segura a câmera aí agora aqui. Vamos ver se eles vão atender. Vai, velho. Eu acho que a campainha deles não tá funcionando. Vamos tentar tocar na porta então. Caraca, mano, eu tô muito apreensivo. Vocês não tem noção do quanto eu tô apreensivo, mano. É porque eles moram, eles estão todo mundo lá em cima editando vídeo ou postando vídeo, então ele talvez não esteja escutando bater na porta, pode ser por isso também. Tá,
Eu tenho medo de estar atrapalhando os caras, velho. Eles devem estar gravando vídeo, fazendo alguma coisa, entende? Eles têm câmera, doido. Eu sei que eles têm câmera. Manda joinha. Vai que eles estão vendo a gente. Vamos tentar, então, pela última vez bater aqui na porta deles. Talvez eles estão gravando, então realmente talvez não dá pra atender. Mas vamos bater pela última vez aqui na porta. Vai, mano. Eagles! Não, tá pedindo. Bom, nem parece que eles estão em casa, vou pensar nessa. Deus, acabou, velho, acabou, velho. Último. Vai, então. Que isso? Que isso, aí saiu uma música dali da câmera, mano. Música, velho, na câmera deles, mano. Caraca, mano, que palha, velho. Que susto, mano. Que uma música, velho. Caralho, que palha, hein, Nigos! Olha isso, velho. Caraca, essa musiquinha aqui é pesada demais, mano. Os caras estão lá em cima. Mas é isso aí. Chegamos aqui em casa agora e já são... agora, deixa eu ver. 7h50 da noite. É, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês curtiram, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal. Eu tô meio chateado porque realmente eu queria dar, tipo, um oi pra eles, gravar, tipo... eu vendo eles, sei lá, pela primeira vez, tirar foto, pá, desejar eles os 4 milhões que eles acabaram de chegar. Mas é isso aí, essas coisas acontecem, às vezes não sei o que eles estavam fazendo, provavelmente podiam estar editando, ou postando vídeo, ou fazendo, sei lá, não sei, whatever. Podiam estar fazendo qualquer coisa. Então, é coisa, realmente acontece, não eles não têm a obrigação de atender todo mundo que bate lá na porta, porque... com certeza deve ser muita gente, todo dia que bate. Mas é isso aí. E também espero que vocês entendam que eu não fui lá pra atrapalhar eles. Eu só queria mesmo desejar feliz 4 milhões de inscritos. Mas é isso aí, se inscreve no canal pra você receber mais vídeo. Deixa o like também. É nóis. Um beijo no seu coração, um abraço, um cagaço. E eu te vejo no meu próximo vídeo. Falou!